Fala galera, Locksec aqui de novo e hoje a gente vai continuar com a nossa série de Mass Effect 3. A gente tá indo pro nosso terceiro episódio, então vamos lá. Tá bom pessoal, a gente tinha parado. Tá bom música, calma, deixa eu vou baixar essa música porque tá difícil. Tá, como eu tava falando antes, a gente tinha parado então. Looks a lot bigger in person. Come on, Lieutenant, it's not that bad. Doesn't mean it can't kill us. I'm more worried about the war back on Earth, or the fact that nobody here is reporting in. Fair enough. Agora posso falar, jogo? Posso falar ou... Ah tá, posso falar então. Hã? Como eu tava dizendo, a gente tinha terminado o último episódio aqui, onde a gente tava vindo... A gente veio... Qual é o botão que corre? Ah, é W. É espaço, quer dizer. A gente tinha vindo aqui pra MARTE pra ajudar eles, que a gente recebeu uma mensagem pedindo resgate. Fudeu de vez! Aproxime-se das instalações, bora. A gente tinha recebido uma mensagem pedindo resgate aqui de MARTE. Então a gente veio aqui ajudar e ver que porra tá acontecendo aqui, então bora lá. E eu me perdi, eu realmente não sei por onde que a gente tem que ir. Ah, é aqui. What's that? Alliance, Sergeant Reeves. Doesn't look like he put up a fight. Something's not right here. Keep a low profile till we know what's going on. Roger that. Opa. Bora, vamos continuar indo então. Bora. Parkour! Nope. Ah, babaca, era pra fazer parkour, porra. Holy shit. They're executing them. They know we're here now. Delícia. Caralho. Bota logo essa porra, tá recarregando 2 anos. Como otário. Vamos. Nossa, explodiu, cara. Quem que ainda tá atirando? Parkour! Those guys were Cerberus, weren't they? Sure looked like it. What's Cerberus doing here on Mars? Ah, Cerberus é foda. You don't know? Eu acho que eu vou trazer o segundo jogo aqui pro canal também, porque... That's what you're asking. It wasn't. Cala a boca enquanto But eu we've falo. got a shadowy terrorist organization infiltrating one of our top research facilities. I think that warrants a bit of suspicion. Tá difícil hoje, hein, gente? Tá difícil. Tá, agora continuando o que eu já tava falando antes. A Cerberus, ela é bem importante pro enredo do Mass Effect 3, então eu acho que eu vou acabar trazendo o Mass Effect 2 aqui pro canal também. Pra ficar mais fácil de entender. De repente eu trago um também, mas um dos 3 eu vou falar pra vocês que eu menos gosto. Nossa! Nope. Quem que vocês estão atirando? Tem gente atrás da gente? Quem que vocês estão atirando, porra? Ah, por que não recarrega sozinho, praga? Run! Corre! Doesn't look like they came here in force. Yeah, just a few vehicles. Aí, tá. Kind of suggests they had help from the inside. Seems likely. You'd need a lot more men and firepower to take this place otherwise. Vamos recarregar a nossa pistola também? Ah não, tá recarregada, velho. Então, bora de sniper. Bora de sniper, que no final desse jogo eu quero estar com tanta habilidade nessa sniper aqui que, olha, não quero nem botar mira mais. Caraca, velho. I need a straight answer, Shepard. About what? But what? Cerberus may be pro-human, but they're no friend of the Alliance. Do you know what they're doing here? What makes you think I know what they're up to? You worked for them. How am I supposed to believe you've cut all ties? Let me be clear. I didn't work for them. I worked with them. And I don't anymore. And I have no idea why they're here now or what they want.
Commander Shepard's been under constant surveillance since coming back to Earth. No way they've communicated since. Sorry, Shepard. I just... Vagabunda. Nós já passamos por muitas coisas. É isso aí, é isso aí. I shouldn't have to explain myself to you, Ash. É isso aí, ó, viu? Tá vendo? Eu sou o capitão dessa equipe, tu não pode ficar jogando na minha cara assim na frente dos outros, sem ter me chamado no cantinho, não aprendeu nada. Todo dia que eu olho pra essa vagabunda, eu me arrependo de ter deixado o Kaidan morrer. Eita, cuzão! I do. Zoeira. It's just that. Eita, que é isso? Ah, é a Liara. Caraca, esse tiro pegou nela. É impossível ele ter errado tirar um tubo. Como ele errou o tiro nela? Ah, eu gostei. Piorex, bitch. Nossa, esse aqui tomou um tiro no tórax que deve estar... Filho da pena. Easy there, Lieutenant. She's with us. Já comi, Tenente, já calma. Léo Stronda, Shepard, já comi Léo Stronda. thank the goddess you're alive. Liara. I was worried when the reports came in. They hit Earth hard. Yeah, it was difficult to leave. Ashley, I'm sorry. But why'd you come here? Hackett ordered us to come. Said you'd know what was going on. I do. Hallelujah. Some answers, finally. Maybe. I've discovered plans for a Prothean device. One that could wipe out the Reapers. Here on Mars? Eita porra. In the Prothean archives, yes. Nós começamos a aprender sobre isso agora. We've known about the archives for decades. Why now? But now... Process of elimination, mixed with a little desperation. When I got the data on the Alpha Relay incident, I knew I had to do something. Hackett knew it too. He contacted me, asked me if I could help him find a way to stop the Reapers. My search led me here. Hackett got me access to the archives and kept me updated on your status. I meant to come see you, but... Não se preocupe com isso. Caraca, eu não sei... Como assim? Você fez a coisa certa. Não se preocupe com isso. Tipo, não tem bem aquela resposta tipo amigável e a resposta cuzona, tá ligado? Aí tu fica meio na dúvida de qual duas é a resposta amigável. Não se preocupe com isso. I think your work here is a bit more important. True enough. Ah, tipo... In any case, my work paid off. The archives are full of data in overwhelming amount. I think I found what we need. I guess I'll believe it when I see it. Where do we find this weapon? It's not a weapon, not yet. It's plans for a device, a blueprint. It's more than we had a minute ago. How do we get it? The archives are just across that tramway. Assuming Cerberus hasn't locked it down. What are they after? Yeah, they seem hell-bent on catching you. They want what I'm here for. What we're all here for. But why? The Protheans came close to defeating the Reapers. They had plans to destroy them, but ran out of time. And anything powerful enough to destroy the Reapers. Just might be something Cerberus would be interested in. So it's a race to the archives. Anarchist, motherfucker. Cerberus cuzão. We've got company. Bring it on. Man. Not this time, James. What? Get back to the shuttle. If Cerberus beats us to the archives, I need you covering the exits. But... Léo Stronda, não discute Léo Stronda. Vai pro transporte, Léo Stronda. Não me olha com essa cara não, hein. They're getting closer. We should take cover. Não me olha com essa cara. Looks like they found us. Eita porra, você tomando bala ali que é. Ah, o vidro. You can't hide forever. Eu errei. You're going to need more than
Guns to finish them, Shepard. Mas por que não... Ah... Can't just shoot them. Interessante, interessante. Se eu apertar Ctrl, a mira... Ué? Ué, como é que eu fiz isso antes? Eu mirei sem botar a mira. Vamos, levanta aí, suas postas. Ah, podia ter matado os dois, hein? Podia ter matado os dois. Agora só falta um. Só falta dropar esse. Ah, vamos dropar ele. Vamos dropar ele. Levanta! Tá aí, jogo. O cara vai ficar baixado pra sempre, é isso? Want me to take them out? Ah, tá, entendi. É porque o jogo quer que eu use os poderes dela, né? One eternity later. Not a problem for someone with bionics. Ah, tá, entendi. Por isso que ele não tava avançando, é porque eu era obrigado a usá-lo. Let's find a way up. Interessante. Deixa eu ver aqui, eu não tô usando os meus próprios poderes, né? Ou eu tô usando? Eu só tenho uma bala, né? Eu precisava de mais. Deixa eu ver se aqui tem bala. Ou é só, tipo, Magic Gel. Não é porra nenhuma de bala. Dá uma exploradinha aqui, galera. Eita, parkourzão foi isso, não é? Ah, aqui dá pra subir lá, não é? Tá, vamos subir lá e vamos ver se a gente pega. Nope. They've sabotaged the elevator. Ah, vai tomar no For cu. another way up. This is a secure station. How did Cerberus get in? Not sure. One minute we were getting reports of the Reaper invasion. The next, there was Ah, chaos. interessante aqui, ó. Didn't even realize it was Cerberus at Eu first. sabia que tinha bala Could they aqui. be working with the Reapers? Doubtful. But I suppose anything's possible. Tá, e agora eu vou pra onde? Muito tempo depois foi que eu descobri. Ah, como é que eu vou subir lá? Ah, tem uma rampa gigante pra subir lá no negócio. Vocês podem ver que inteligência que não é muito nosso... Inteligência não é tipo o nosso forte, assim, o principal da firma, mas a gente é esforçado. A gente é esforçado. Take cover. O botão que atacava... O botão que atacava de perto. Eu esqueci que botão era. Acho que era F. Nossa, eu sou um doente, galera. Vamos mandar ela usar isso aqui, ó. Aê! Vamos ver o que o poder dessa outra. Oh, guys! Ah, cara, recarrega. Mano, eu tô vendo que eu já vou me irritar com essa arma que não recarrega sozinha nunca. Vocês repararam que ela tá o tempo todo, tipo, vazia? We'll need access to that. That's what it controls to be nearby. O que ela falou que eu não prestei atenção? Eu tô apertando o shift o tempo todo pra correr, que nem um idiota. Para! Ah. Vamos ver o que tem aqui, ó. Shepard, see if you can gain access to the pedway. Agora vai ter aquele hackeamento básico do Mass Effect. I can't seem to unlock the live feeds, but Hey, did you see that? Who's that woman in the vid? that's Dr. Eva Corey. She got here about a week ago. A week ago. Any luck? Headway's been locked out. Alright, looks like there's construction nearby. We can get out on the roof. We can find a way around from there. Great. Let's move. What? Tá, a gente cagou foda por falta de ter uma mulher aqui dentro. Ó, armadura desbloqueada, as luvas... Ah, interessante. Isso é uma coisa... Eu não sei que arma é essa. Como é que eu troco? Vazio.
Tá, não entendi muito bem o que foi que eu fiz, mas foda-se. Tá, eu consegui uma pistola nova, só que eu não consegui mudar ela pra ver se a outra era melhor ou não, então... Vamos embora. Tá, é pra ali que a gente tem que ir, então a gente vai pro outro lado, né, pra ver o que tem aqui. Tem uma coisa... Não, essa porta não abre, essa porta não abre, é só pra cá mesmo, tá entendendo? Eita, parece uma... Mano! Sério, eu jurei que isso aqui era tipo uma tripa gigante no chão, tá ligado? Tipo, nossa, tipo, muito creepy. Storm's getting closer. O que a gente tem que fazer aqui? Ah, tá. Ah, tá, aqui tem uma escada. What the hell? Looks like the Alliance is still putting up a fight. That tram heads to the archives. Once Cerberus is across, they're at the final security checkpoint. And that's where we're headed. Parabéns, rebeldes, parabéns. Tá, é pra lá que a gente tem que ir, então vambora. Barely! Storm's causing interference! Yeah, tell me about it. I've lost contact with the Normandy. What's your position? I didn't read that. James! Repeat! Caraca, até eu entendi que ele perguntou qual é a minha posição e a porra do chapa não entendeu. No, you have to override security protocols. Mano, tipo, mano, eu entendi que o cara perguntou qual é a posição em inglês, sendo que eu falo português a porra do chapa. Looks like they died trying to claw their way out. This is brutal, even by Cerberus standards. Será que não é a Cerberus que tá fazendo isso? De Shuden para Cameron Harrison. Quem diabos é essa mulher mexendo nos meus arquivos? Tire ela daqui, eu não vou ter o meu sistema bagunçado por aquela aspirante a expert. Que vai embora na próxima semana, malditos estranhos que pensam que sabem tudo, mas não se importam com o que realmente estamos tentando fazer aqui. Doutora Eva, sério? Não se lembra do que aconteceu da última vez? Sim. Não entendi porra nenhuma, mas provavelmente ele tá reclamando que aquela mina que a gente viu tava fazendo bosta. Dá pra gente comprar comida? Ah, eu gosto de quando o jogo, tipo, dá pra fazer umas paradinhas que não tem nada a ver. Bora. Flashlights! What's our order? There's an Alliance force in here somewhere. I need to keep them away from the core. Check the next room. Acertou, miserável. Isso que é trabalho em equipe, moleque. Recarrega. Nossa, o cara errou aqui dentro. Vocês viram que o cara errou? O cara jogou uma granada aqui, vocês viram? O cara tentou... Mano... Isso que é... Tá vendo? Tenta economizar na hora de contratar pessoal, contrata os caras muito inexperientes. Dá nisso, o cara errou a granada. Tá trancada. Ali, tá na salinha ali. We need to pressurize the room first. There we go. We have access to the labs. They'll take us right to the tram A gente vai station. enfiar esse capacete no nosso cu Looks porque like ele there's não a recording of what happened lugar. here. Security station. Come in. We're seeing some odd activity down here. Our security protocols just kicked in. Everything's locked down. Doctor, I'll get you a report as soon as... Bad girl. Como ela é rebelde contra o sistema. I guess we know how Cerberus got in. I should have realized it when I met her. I was just so focused on finding a way to stop the Reapers. Stopping the Reapers is the only thing we should be focused on. It's not your fault. But what if we're wrong? What if there's no way to stop them? What if these are our last days and we spend them scurrying around trying to solve a problem we can't fix? Eu odeio gente assim. I know. I shouldn't think that way. I don't know how you do it. You've always stayed focused even in the worst situations. When there's so much at stake, I just think about what I'd lose if I fail. That's a terrible burden. We'll stop them, Liara.
Together. Thanks, I want to believe you. Sentiu, né? doors Vocês sentiram, open. né? We Sentiram, can né? get to the labs and tram station through there. Tô comendo antes do fim Good. da semana. Let's move. Isso foi ridiculamente machista de se dizer, mas foda-se. Tá, a gente pode distribuir os níveis, né? Então, esquadrão aqui, ó. A gente tem... Quantos pontos a gente tem com ele? A gente tem 9 pontos, nossa. Muito gente, olha isso aqui. Ué, o que eu faço isso? Eu não sei, eu achei essa aqui, ó, achei essa aqui, mas eu falei sobre barriga. A gente vai ficar esse agora, eu faço esse tempo. Não vai ficar nada. Quando você fazer isso, não fica não vou fazer isso. Se você está fazendo batalha, eu fiz. Não vou colocar aqui, vou subir mais um aqui. Não, cara, já vou colocar mais um aqui. Pronto, agora a gente vai achar 4 pontos. Esperar do inferno, não deixa aqui. A gente vai colocar então. Tira um segundo, deixa eu colocar mais. Não sei como colocar, deixa eu colocar mais aqui. Eu vou colocar aqui totalmente todas as águas dos barreiras. Melhor que esse lado, eu vou colocar nesse. E embaixo, nesse aqui. Agora vou pegar aqui, se não é força, eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer isso, não. Aqui, pode usar o povo, não sei se eu gosto de verdade. E essa, tem um posto de não é funcionando. E ele não tem essa tá funcionando, você pode usar. Olha só, isso é essa minuto. Ó, beleza. Deixa eu ver, não tem essa minuto. Deixa eu ver. Tá. Deixa eu ver aqui o que fazer, eu não vai chamar. Não, cadê meu? Ué. Oh, foda-se por enquanto. Ah, agora apareceu baixo. Ó, a gente pode colocar essa aqui então. Tá, aqui. Ó, agora além da sniper, eu tenho essa daqui, ó, mano. Que cabe tiro pra cacete. O que é isso aqui? Ah, porra nenhuma, foda-se. Ah, o poder de ficar invisível que eu tinha falado antes, ó. A gente tá invisível agora, pessoal. Entendeu? Sacou? Sacou o que eu falei? É um RPG, galera. Errou feio, errou rude. Na hora de pegar pesado com esses caras, então. Errou! Falei que ia pegar pesado, rapaz. Mete. E acertou! Ninguém segura a bala do tio aqui. Cadê a munição que eu tinha visto no chão, moleque? Sumiu a munição. Sumiu? Ah, para de encher o saco, pelo amor de Deus. Ó, viu como ele ficou congelado? Ah, porra, é muito... Eu falei que era útil. Nossa, que é tudo errado no cover. Oh, guys! Cara, eu não quero que... Mano, esse cara ele tá de sacanagem comigo. Mato tudo. É a última bala. Errou feio, errou rude. Ah, agora que eu me liguei que o cara tá de escudo, eu tava atirando que nem um imbecil. Peguei lá atrás, moleque. Peguei lá atrás. Olha o cara aqui, ó. Sai da frente, seu animal. Caralho, como é que eu vou matar esse filho da puta aqui na minha frente, mano? Assim que se mata. Atiro mais que o sniper americano, moleque. Peguei a munição. Que pena, errei, ó. você errou. Lembra aquela coisa que eu falei do sniper americano? Pois é, eu tava errado. Toma na bunda. Um novo conceito de beijunda.
Todo mundo morto? Todo mundo morto? What's that smell? They just activated the decontamination protocols. With the staff still inside. Bora. Que isso? Escopeta This is where também. they studied the various relics unearthed here. What did they find? More than I could describe in a short conversation. And they'd only scratched the surface. There are vaults filled with Prothean data troves that have never been studied. Anotações pessoais S. Esparza. Nós não fomos capazes de decifrar muita coisa, ainda menos do idioma. Mas o documento visual que dá uma ideia sobre estavam estudando, basicamente, foda-se. Filhão, soldado. Soldado, não sou cientista não, soldado. Aqui é... Cientista é só no smis, aqui a gente é soldado. Não me interessa. Caralho, que cara sem visão. Takes us right to the archives. No doubt Cerberus has it locked down. Hopefully we can override it at the security station. It's just through here. Bom, pessoal, esse episódio já tá bem comprido, então a gente vai ficando por aqui. Eu acho que a gente já tá quase finalizando essa estação de Marte, então no próximo episódio com certeza a gente vai sair dela e finalmente ir pro Conselho de Citadel. Ou eu espero, porque eu ainda não joguei esse jogo, né? Então, se você gostou do episódio, deixa o seu like, não esqueça de se inscrever no canal se você gostou do estilo de vídeo, então ativa as notificações para receber os próximos vídeos e até amanhã.